Nova capa tudo, né? 50, pode ser sempre é minha. Que é para depois de um dia chegar aos Jogos Olímpicos com a Maria. Muito obrigada. Obrigada. Essa vergonha, coitadinha. Vamos ouvir agora. Vamos ouvir a Maria, ciclista. Olha, não podem fazer barulho. Tem que ouvir. Vamos ouvir a Maria. Vamos ouvir. A Maria vai ler. Nós estamos no equipe, estávamos a chegar na televisão, mas era porque estavas contente. Ficaste em sétimo lugar. Tens muito equilíbrio e consegues ir pelas curvas sem cair e não fazes batata. Depois que incrível, mas não foi lindo. Vamos ouvir o todo, que é Federação Portuguesa de Ciclismo, muito obrigado pelas bicicletas e pelos capacetes. Os capacetes não vieram, para chegar também não chegaram à nossa posse. Okay, okay. Estamos muito felizes. E nós, Federação, muito obrigado a vocês também. Muito obrigada. Muito obrigada. E agora, caneta, todos andamos de bicicleta qualquer dia, não é? Toda a gente anda de bicicleta. Vamos bicicleta. Repetir aquele slogan, claro. Agora vamos dizer o slogan do nosso filme, que também já viu. Que nós temos como é que acabava o nosso filme, amigos? Lembram-se? O slogan? 1, 2, 3. Comer, luta. E andar de bicicleta é a melhor bicicleta. Quando aqui está então.